O ator Flávio Guarnieri, que morreu na noite de ontem aos 56 anos, tem agora uma homenagem do Metrópolis. Flávio, como é que você resolveu se tornar um ator? Olha, eu sempre tive muito convívio com isso, né? Eu só vi ator na minha casa, meu pai faz isso há muito tempo. E a gente foi aprendendo com todo esse pessoal a gostar muito disso. E foi quando a gente começou a fazer teatro no colégio. E aí eu resolvi que realmente era a coisa que eu mais queria, era ser ator profissionalmente. O estímulo que Flávio Guarnieri recebeu veio do pai, o dramaturgo e ator Gianfrancesco Guarnieri, e de muitos amigos artistas. Logo aos 18 anos, recebeu um prêmio importante, o APCA de Ator Revelação. O que significa esse prêmio para você? Bom, foi o de mais importante que aconteceu para mim em teatro. Sabe, ter recebido na minha primeira peça, na minha estreia, o prêmio de Ator Revelação, foi o fato mais importante, acho o primeiro fato muito importante da minha vida. Eu vivo num tempo de guerra. Trabalhou em novelas, cinema, mas o lugar preferido era nos palcos. E é isso que eu digo, não! Tem um lado pessoal, né, que é um lado... que é um lado muito forte, que é estar fazendo um texto do meu pai, é. que eu amo de paixão, que eu vi de pequenininho. Eu vivi na cidade no tempo da desordem. O que mais te chama a atenção nesse personagem? Eu acho que essa coisa da liderança mesmo, da garra, né? Porque eu sempre disse que liderar, né? Saber mandar é uma arte, né? Eu acho que tem que saber mandar. Muita gente nesse país, eu sempre digo que assim, é muito cacique papo com índio, né? Muita gente manda, mas ninguém sabe mandar. Um dos últimos trabalhos foi em Eu Te Amo, Meu Brasil. Uma peça que resgatava as memórias de uma família através da música e de fatos históricos. E a gente passa realmente pelo momento de repressão, pelo momento da tortura no Brasil e tudo, mas de uma forma... digamos que lúdica, digamos assim, a gente não passa com aquele peso e com aquela coisa, porque senão realmente fica um espetáculo. O objetivo dele não é isso, o objetivo dele não é falar sobre a repressão e tal, o objetivo dele é contar a história realmente de coisas que aconteceram no nosso país e que todos nós vivemos. Vindo da pitanga amarelinha, roubaram a calcinha da vizinha, por isso que o Brasil não vai pra frente, roubaram o calção do presidente.